Show do Vovô. Corta! Feliz, cara. Acho que isso não tem... Não tem preço. Não tem preço de verdade, é. Acho que tecnicamente não tava fazendo uma boa partida. Mas a gente tem que cumprir funções. E taticamente, eu acho que eu fiz o que o professor pediu. Mas, independente disso, a equipe foi, tava encostada. E ali no gol, acho que todos viram. Acho que tem que parabenizar o Magno pelo... O cuidado que ele me deu de fazer o gol. Acho que o Melo passa só o trabalho de trás também. Rio, mostra! Quem vai jogar, será, vai jogar com vantagem na segunda partida em casa. Era o nosso objetivo. Conseguimos o objetivo, agora é descansar, comemorar sim. Aí descansar para a finais. Dois